Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas e bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Boa noite a todos que nos assistem pelo canal 12 da NET, através da transmissão da TV Alerj. Boa noite a todos que nos assistem pelo YouTube da Sala Cecília Meirelles. Este é mais um programa dentro da nossa temporada 2021, que é oferecida pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARJ, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e Petrobras Cultural. E hoje nós contamos também com dois apoios importantíssimos que permitiram nós trazermos aqui o Ensemble MPMP, Movimento Patrimonial Vivo de Lisboa, que eu vou comentar um pouquinho mais daqui a pouco. Esses apoios importantes foram do Instituto Camões, e eu faço assim um agradecimento muito especial a Alexandra Pinho por nos apoiar, nos ajudar a trazer esses músicos maravilhosos aqui ao nosso palco, e também a DG Artes de Portugal, que é o Diretório-Geral de Artes de Portugal. Pois bem, o MPMP é uma entidade, uma instituição que é movida pela curiosidade da descoberta da música portuguesa. Eles buscam no passado, no rico passado musical português, compositores e obras, e conjugam isso em apresentações com obras de compositores contemporâneos. A instituição foi criada há relativamente pouco tempo, mas já tem uma presença importantíssima, com um catálogo discográfico muito importante de gravações de obras de compositores portugueses e compositores também lusófonos. O primeiro ato do MPMP foi criar uma revista, que é uma revista muito importante, vocês podem encontrar, inclusive online, que é a revista Glosas. E também aqui no nosso foyer, quando vocês saírem, tem alguns exemplares da revista Glosas, que é uma revista que fala sobre a atualidade musical. Mas não apenas, também tem artigos de musicologia, é muito interessante. Uma descoberta para quem não conhece a música portuguesa do presente e do passado. E o grupo que aqui está, o Ensemble MPMP, ele adquire várias formações de acordo com a necessidade. Hoje ele se apresenta como um quinteto de sopros, num repertório de compositores do século XX e XXI, portugueses e brasileiros, traçando uma ponte musical sobre o Atlântico. O primeiro compositor é um querido amigo meu, Eurico Carrapatoso, que deve estar nos assistindo de Lisboa, e a quem eu mando um abraço, uma obra de 97 chamada Cinco Elegias, em que ele dedica cada um dos movimentos a um compositor que ele admira: Béla Bartók, Germaine Taillefer, Anton Webern, Olivier Messiaen e Igor Stravinsky. A segunda obra é do compositor Fernando Lopes Graça, um compositor português também importantíssimo, nascido em 1906 e falecido em 1994. Foi um grande intelectual, enfim, perseguido pelo regime salazarista, preso várias vezes, e ele faz uma homenagem ao nosso Villa-Lobos, uma obra chamada O Túmulo de Villa-Lobos, obras sobre os cantos folclóricos brasileiros. Então, Fernando Lopes Graça vai pegar na música brasileira o motivo da sua obra, a sua inspiração e temas para 11 pequenos movimentos para quinteto de sopros. Uma compositora portuguesa, Maria de Lourdes Martins, nascida em 1926 e falecida em 2009. Ela foi uma compositora importante, professora, pianista, e escreveu Sonatina para Quinteto de Sopros em 1959. Essa obra que tem três movimentos. E, finalmente, encerrando o programa, Radamés Nátaly, que também nasceu no mesmo ano que Lopes Graça, 1906. Na verdade, na data que Mozart nasceu, ele nasceu exatamente 150 anos depois de Mozart, e escreveu a suíte para quinteto de sopros em cinco movimentos. Portanto, é um programa
totalmente brasileiro-português, como eu falei para vocês, une essas duas vertentes da música lusófona, e isso, na verdade, cumpre, né, o MPMP cumpre essa sua missão de juntar os nossos artistas. O quinteto de sopros do MPMP é formado por Ana Catarina Costa, na flauta, Sofia Brito, no oboé, Miguel Costa, clarinete, Armando Martins, na trompa, e Ricardo Santos, no fagote. E antes de eu deixar vocês com o quinteto, eu queria fazer um convite a vocês. Certamente vocês devem ver que nós lançamos uma campanha, Toque Conosco, a principal sala de concertos da cidade, de doação de pessoa física para a temporada de 2022. Essa doação, pessoa física, ela é feita, mas ela é totalmente dedutível do imposto de renda do ano que vem, de forma que não custará nada a quem doar e, na verdade, renderá muitos bons frutos aqui sobre esse palco. Quem tiver interesse em conhecer um pouco mais sobre essa campanha, Toque Conosco, a principal sala de concerto da cidade, por favor, procure a gerente de relacionamento da Associação dos Amigos da Sala, Cecília Meirelles, aqui fora, quando vocês saírem. Inclusive, quem doar automaticamente se torna associado e tem uma diversas vantagens aqui na nossa programação. Inclusive, eu adianto para vocês, mas não com detalhes, que a programação de 22 está bem interessante, será uma programação intensa, eclética, diversificada, e certamente vocês vão gostar de acompanhar, e nós precisamos contar com a ajuda de vocês. Muito bem, muito obrigado, um bom espetáculo a todos.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.